Olá, está na hora da tabelinha mais quente do esporte Linhares e Região. Vamos conferir os destaques de hoje. Depois da vitória sobre o Esporte Clube Linharense, o Linhares Futebol Clube volta a ter a melhor campanha do Capixabão e pega o São Mateus no Sernambi. O Linharense enfrenta o Rio Branco aqui no Campo do América amanhã e não depende só de suas próprias forças para se classificar. Você vai conferir também os gols que chamaram a atenção na última rodada do Campeonato Carioca. A movimentação do nosso esporte amador. E para a alegria dos capiríocas, né? Direto para a rede com gols de Flamengo, Fluminense, Vasco e Botafogo. Confira aí. Flamengo 3, Bangu 1. Aí o primeiro gol foi do Bangu, né? Primeiro gol foi do, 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 do Bangu. Rebatida do goleiro, do Alex Muralha. Pimba na rede. Aí o Flamengo vai se recuperando na partida. E aparece ele, Felipe Vizeu, também aproveitando a falha do goleiro. O garoto Felipe Vizeu, interessante, aproveita todas as oportunidades que está tendo, hein? E aí o Guerreiro fora. O Caíque do Flamengo foi vendido. O Flamengo lucrou bastante com o Caíque, hein? Mas perdeu uma boa opção, caso o Felipe Vizeu não, não confirme essa projeção. Mais um do, do Felipe Vizeu. Flamengo 2 a 1 um. Olha aí, ó. o toque. Tirando do goleiro, bateu no zagueiro também. E aí o último gol do Flamengo na partida. Mais uma rebatida do goleiro, Felipe Vizeu, de novo. Olha, esse goleiro também, hein? tava tá. tá mamãe. Aí o Vasco da Gama vencendo de 3 a 1, bom sucesso. Tales recebe na área. Gol de centroavante, centroavante. Girou lá no cantinho. Segundo gol do Vasco, Tales ajeita a jogada de futebol e de peitoral para Nenê. Invadiu a área e colou. Aí a categoria. Jogadores aí de linhares e linhares, observem. Ele ficou na frente do goleiro. Aí o goleiro espera a definição do goleiro e aí toca por cima. Se você toca por baixo, pode bater no goleiro. Então vamos prestar atenção aí, né, gente? Nenê tá mostrando como se faz. E aí, o Bom Sucesso desconta, né? Volta pro jogo. Estava 2 a 1 para o Vasco da Gama. E aí o Vasco mata o jogo. Mais uma jogada na área. De novo, Thales. coloca no fundo das redes. Vasco da gama 3 a 1. E o Fluminense venceu a América por 1 a 0 e se classifica para o hexagonal do Carioca. Magno Alves dribla para dentro. Olha que porrada. A curva que a bola toma o Carlos Dori praticamente inviabiliza a defesa do goleiro. Olha aí, indefensável, né? Fala aí no microfone, é indefensável, né? É, o Temar, o, o Magno Alves já tem seus 40, né? 42 por aí, e tá jogando muito ainda, tem uma ele sempre tem, tem no sido muito tempo. útil para o Fluminense, sempre entra fazendo tempo. gols e jogando bem, né? Um veterano útil, que mostra que sabe fazer gols. Lançamento longo, bonito, né? Zagueirão é, o Fábio Braz tem 38, ele tem 40, na verdade, né? Então venceu que tem 40 para 42 e o, o Fabão eu sei que tem 38. Veterano contra veterano, cortou para dentro, que curva, hein? Pois é, Fluminense 1, um, América 0, o interminável Magno, Magno Alves. Aí o Botafogo, também um azerinho contra o Boa Vista. Faz o dele. Tá? Fernandes. É que fez o gol da vitória do Fogão. No finalzinho do jogo, já nos acréscimos. O goleiro rebate para dentro e Fernandes faz o gol do Botafogo. É, e no final da história desta primeira fase, o Campeonato Carioca deu a lógica, como em 99,9% das vezes, é, no atual momento do futebol carioca, da competição, né, que é me engano que eu gosto. Classificados Vasco, Flamengo. Fluminense e Botafogo, isso daí não é novidade para ninguém. Olha que o Fluminense fez uma péssima campanha jogando mal, Botafogo também, Vasco mais ou menos, Flamengo mais ou menos. Mesmo assim, os pequenos estão bem abaixo né, no aspecto técnico, não conseguiram chegar. Né, Carlos Doria? É, o Temar, sempre o futebol carioca é sempre a mesma coisa. Os quatro grandes, se. Não consegue ganhar na bola, ganha no, no, no apito, ganha de qualquer maneira, mas sempre estou na final. Dificilmente fica fora. Beleza, gente. Olha campeonato, olha Taça Verão de futebol amador. Confira os resultados da rodada do último final de semana. Campo do Nacional. É... Tá aí os resultados para você. Inter de Limeira dois, Palmeiras do Aviso sete. Não tá aí, mas eu tô colocando aqui para você, ó. Já colocando o placar aí, ó. Dez da manhã teve Operário e Araçá, Operário venceu por 4 a 3 no campo do Vasquinho, Nacional 9, que isso, gente? Fluminense Palmitão, 0, isso é o quê? Travinha? O campo Formoso passou pela Estrela do Norte, 3 a 1. Em Brejo Grande, interior do município, CDI 1, Interlagos 4, São Paulo, Apóstolo 3, Manchester 1. Agora sim, as quartas de final, no campo do Vasquinho, Nacional e CDI. Palmeiras e Estrela do Norte. Depois do campo do Nacional, Araçaí Campo Formoso, Interlagos e São Paulo. Quartas de final da competição, então, um momento decisivo. E o Lembrete continua, vem aí dia 20 de março, a abertura da Copa de Futsal das Indústrias, vai ser no ginásio de esportes aqui do nosso tradicional bairro do BNH, chamado também de. Casas Populares. Agora sim, olha, giro pelo Brasil, aqui dentro do nosso tabelinha esportiva, para os capiriocas, capixabas que fora do estado tossem para os times do futebol carioca. Você conferiu aí os gols do, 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 do Campeonato Carioca e conferiu que. Vasco, Flamengo, Fluminense e Botafogo estão classificados para o hexagonal. O Campeonato Capixaba tem a mesma fórmula agora é, do Campeonato Carioca. E você vai conferir daqui a pouquinho também, na revista da semana do Capixabão, é, tudo sobre Linhares, Futebol Clube e Esporte Clube Linharense, que jogaram no último sábado e agora jogam amanhã o, contra São Mateus e Rio Branco, respectivamente. É só um minutinho, daqui a pouco te volta. Muito bem, na revista da Semana do Capixabão, quem não foi ver. Você não foi ver, não, meu amigo? Quem não foi ver Linhares Futebol Clube 1, Esporte Clube Linharense 1, perdeu, né? Um não, me desculpem, zero, né? Esporte Clube linense zero, perdeu um grande jogo. A, a partida foi mais truncada no primeiro tempo e lá e cá no segundo, quando o Zé Augusto, aos 38 minutos, fez o gol da vitória. Você confere aí, ó. O lance de contra-ataque do Linhares começa com Gagai. Parece que tá legalzinho o gramado, né? Ele tá muito duro o piso, né? Mas tá começando a melhorar. Olha a jogada de linha de fundo do Cássio, que entrou muito bem no jogo. Olha, Flávio foi o goleiro, fez grande defesa. Gagai chutou meio mascado. Zé Augusto, que havia caído, com oportunismo na pequena área, girou o corpo. Olha o Zé Ângelo lá atrás, rapaz, comemorando. Grande Zé Ângelo. Grande irmão, olha lá. Ó. Jogada de linha de fundo muito bem feita pelo Cássio, ele faz muito bem essa passagem. Entrou bem no jogo, que bom. Cruzou. Flávio pegou certinho como um centravante deve pegar, mas o goleiro defendeu com as pernas. Ótima defesa. Gagai bateu mascado. Zé Augusto dominou com a direita e de esquerda no cantinho direito do goleiro Tiago que tinha feito grandes defesas. Quem mais lá atrás? Muita gente lá atrás comemorando. E o Zé Anjo, né? de destaque. Abdominal dele alto, né, rapaz? o que é que, que Abdominal alto ali, hein? Pois é. é. Antes de mais nada, é bom lembrar que nós transmitimos esse jogo, gente. Pela Rádio Cultura de Linhares, que faz parte da rede Sim. Também, é, em todo o estado, estiveram conosco aí em cadeia conosco, Cacim de São Mateus, também a, a, a Rádio Espírito Santo de Vitória, Tupi de Vitória, a Musical FM de São Mateus, a Rádio de Cachoeira de Itapemirim. Né? A Rádio Espírito Santo é a Rádio Estatal. Que agora tem 50 quilos de potência. Então, esse jogo foi transmitido para todo o Estado aqui. Por eu, José Farias, Zé Roberto, Carlos Doria, que está aqui. Né? A mensagem dos patrocinadores tem que receber dobrado. Né? Foi para o Estado do Espírito Santo todinho. E no jogo, no primeiro tempo, o, o, o Linhares, é, o futebol clube, tomou mais a iniciativa e o Linharense ficou assim no contra-ataque. No segundo tempo, o Linhares se abriu mais. Por quê? Porque precisava vencer ou vencer para manter as é, chances de classificação agora remotas para o hexagonal, hein, Carlos Doria? Bom, Temar, agora o, o, o Linhares, como eu já olhei aqui a tabela, o Linhares precisa ganhar as duas partidas, não levar nenhum gol e fazer quatro gols, e precisa que o Rio Branco perca suas duas partidas e... Leve no mínimo um gol para que o Linharense se classifique para o zagonal final. Exatamente. Gente, o Linhares Futebol Clube amanhã tem tá pré-jogo, é, joga contra o São Mateus lá no Sernambi. O Linharense enfrenta o Rio Branco. Todo mundo torcendo pelo Linharense. É bom para o futebol da cidade, né? Uma vitória do Linharense. Para o Linharense e para o próprio Linhares Futebol Clube. Se o Linhares vencer, o São Mateus e o Rio Branco perder. E o Rio Branco tem mais dois jogos, mesmo assim o Niage se classifica em primeiro lugar. Tem esse lance aí, nós vamos repetir aí, do gol anulado, né? Gol anulado, olha lá. Rances vai ao fundo, cruzou. A bola volta para o William. É, parece que realmente estava adiantado né? o jogador é, da equipe do, do, do Linharesse. É, que entrou no segundo tempo, até me esqueci do nome do garoto, rapaz. Acho que é o Felipe, é, é o Felipe. Aí não dá para perceber, né? Vamos ver se ele para. Se na hora do lançamento ele já está à frente da zaga, por aí não dá para ver não, rapaz. Por aí não dá. Pra... Eu não posso garantir, porque a gente teria que ter visto a movimentação dele. Lá e também o lançamento, porque na hora do lançamento, o jogador está à frente da zaga, é, inclusive à frente da linha da bola, é o Denis, né? É o Denis, não é o Felipe, é o Denis. Aí é impedimento. Se na hora do lançamento ele está atrás do, do, do último zagueiro, não é impedimento. Olha, o William parece que pela jogada ele estaria realmente. O, o Pedro Arthur, técnico do Nenê, reclamou bastante depois do jogo sobre este lance. E me pareceu realmente impedimento dele. Né? Mas vamos chamar de, de, de lance é, duvidoso Porque o nosso ângulo, a, a captação da imagem Não dá para a gente garantir aqui é, o, Colegas que estiveram lá disseram que realmente né, Ele estava é, impedido, o Carlos Dória Você estava... Eu estava muito rápido, eu estava olhando outra coisa Eu só vi o lance já definindo na hora da transmissão no rádio Então por isso que eu não garanti eu, né? E você, você conseguiu ter uma abrangência maior? Altamar, quando eu vi o lance... Realmente o Denis estaria na frente, sim. Então, impedimento. Então, foi impedimento. Um, é... O Pedro Arthur reclama, porque ele, ele sempre é injustiçado em outros lances, em outros jogos, por isso que ele reclama. Porque, Exato. como ele disse, quando vai para o tribunal, quem vai é ele. O árbitro não vai a lugar nenhum, ninguém julga árbitro, ninguém faz nada. Então, sempre a culpa é do Pedro Arthur. E, eu acredito que teve impedimento sim, mas toda vez que o árbitro erra, não acontece praticamente nada. E você vê pela reação aí dos jogadores do Esporte Clube que não foi aquela reclamação muito acintosa, né? Foi mais por obrigação. Olha. Você vê o lance aí, a bola volta lá no lado esquerdo, nós não estamos tendo a visão agora aí do, do Denis, né? E aí ele. Né? Bate, ele poderia estar na mesma linha, mas eu não vi, o Carlos Doria disse que ele já estava avançado. Olha aí, só o Júlio César ali timidamente, o, o, o Denis nem reclama, como assistente, e Vida que segue. É, esse Hanses aí que está fazendo o, lança, o cruzamento, é muito bom jogador. Hein? O Linhares é, surpreendeu positivamente com alguns jogadores, esse William é muito bom. O Hans, o Júlio César, ótimo jogador, o goleiro o Tiago, depois de dois goleiros terem passado e não terem conseguido se firmar. Então, o e o Gema também, é o E o Gema, grandes defesas dele. Inclusive, no lance do gol do Niares, ele tinha feito uma grande defesa com os pés, deixando o pé esticando do Flávio até o Zé Augusto marcar. Então é um bom goleiro, bom para o futebol da cidade. E bom que o Ninharense vença o Rio Branco amanhã, todo mundo torcendo para o Linharense. E também para o Linhares, tipo, o futebol clube vencer. Porque se o linharense vencer, ele mantém chance de classificação ainda. A esperança não é a última que morre. Ela nunca morre é, para se classificar. Bem, o Linhares com a vitória, já dissemos, está classificado para a hexagonal. E, por enquanto, com a melhor campanha da competição. Com a derrota, o Linharense, já dissemos, tem é, remota chance de classificação. E aí, Carlos Dória, amanhã uma rodada, então, muito importante, né? É amanhã o Quem, se o Linhares conseguir ganhar amanhã, ele tem todas as chances ainda para chegar no hexagonal. E nesse caso o Real não tem mais condições de ir para o quadrangular da morte. O Linhares também não. Então o único que pode ir para o quadrangular da morte é o time do Rio Branco. E entraria o Linhares no lugar do Rio Branco. Mas depende de uma matemática muito complicada, até mar. Beleza, agora meio dia e 53 Aqui do nosso Tabelinho Esportivo Queria mandar um abraço aí pro pessoal Lá do restaurante Sushi Link Que além da comida japonesa Agora tem massas, né Pizzas e mais em geral E o Marquinhos que está apoiando o esporte aí, né Marquinhos Dando força ao Linha Clube Tá almoçando lá e nos vendo é, Agora, Zé Roberto Pittencourt nos vendo Muita gente ligada aqui Pessoal da Seleção 88 aí, né Jardel, Doutores Jardel e Vinícius ah, Fábio Ferrari, é, Dr. Marcos Vinícius, talvez Armani, todo mundo aí na área, vendo aqui tá, o Quinho Variedade está vendo aí, o pessoal do Linhares Futebol Clube, presidente Adal, técnico Roberto tio Maninho todo mundo vendo lá e acompanhando o nosso programa, pessoal também do Do Linharense, né? que vai jogar em casa. Bom trabalho para vocês aí no Pontal de Ipiranga, viu, gente? Donizete Pantera, que esteve aqui conosco, um abraço para vocês. Bom, até Sim. É, vamos lembrar que hoje é o Dia Internacional, Internacional das da mulheres. mulheres. Aí você manda um abraço para quem? Então eu vou mandar para a Dona Maria das Graças e para todas as mulheres em geral. E eu para a Dona Socorro, minha esposa, minha mãe Ninive, todas as, a, as mulheres em geral. Dia Internacional da Mulher hoje. Bem, então, antes da rodada de amanhã. Vamos ver o que, que o técnico Roberto disse sobre a vitória do Linhares Futebol Clube contra o valente linharense no último sábado. É, jogo de emoção, jogo complicado. A gente realmente no primeiro tempo podia... Podíamos ter matado o adversário com quatro, cinco ocasiões claras de gol. Não fizemos. O, o, o goleiro dele, do, do, do adversário, teve um dia muito bom. No segundo tempo, apesar do jogo, ficou mais equilibrado. Eles equilibraram e jogaram melhor. Mas mesmo assim nunca nos criaram assim situações muito claras de gol e a gente continuou controlando o jogo e tendo mesmo assim outras oportunidades para marcar e o goleiro deles realmente estava hoje num grande dia e o gol aconteceu naturalmente foi... fomos justos vencedores a equipe jogou melhor portanto eu estou muito feliz com essa, com essa classificação você vê o João Celestino lá atrás está dando força também para o Linhares Futebol Clube né e o Zé Augusto como é que ele avalia aí, antes criticado, vai lá, se transforma no herói do jogo, faz o gol da classificação para a hexagonal? Conta aí, Zé. Minha atuação é o que eu venho fazendo, que o professor Roberto pede: segurar o máximo possível de adversário lá atrás. E toda vez que eu estou em campo, eu tenho feito isso aí. E tenho, tenho segurado. É, a zaga deles lá atrás para que dê, dê espaço para os outros jogadores que são mais rápidos, igual o Flávio, igual o Paulo que vem de trás, estar tá entrando e poder finalizar em gol. Tenho sido criticado, sim, porque sou centroavante e, a, e as bolas não têm entrado. Mas é, às vezes a gente é, tem que analisar o esquema tático dentro de campo, não só individualmente um jogador. Como eu falei, eu tenho feito o que o professor pede segurar a zaga desde lá quando eu, tô, eu estou ali a zaga desde não tem subido então a gente agora a gente tem que analisar essas coisas e graças a Deus aí Deus abençoou tirou um peso das costas a bola entrou e que daqui pra frente continue assim é, a bola pode vir a bola vir entrar mesmo nas dificuldades a bola batendo trombando em todo mundo mas que ela entre e a gente possa sair de campo vencedores e como eu falei assim na, nas outras entrevistas cada degrau e degrau a gente subindo e che para chegar lá na final lá e trazer esse título para Linhares é, momento de alegria Linhares vence mas um detalhe que chamou a atenção ao longo da semana essas as críticas de de Adriel aí no Facebook é, ao próprio técnico é, como é que você avalia o que ele disse como é que você comenta isso ah, infelizmente foi uma coisa que, que aconteceu, Adriel, um, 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 um garoto que a gente sabe que ele, que ele fala as coisas que, que, que pensa, mas tem hora que ele tem que chegar e conversar com o treinador. Não precisava ele ter exposto coisas assim no, na rede social, era só ele chegar e conversar com o treinador, falar, professor, eu quero jogar. Professor, pode me pôr que eu estou preparado para jogar. E o treinador, o cara é parceiro, ele vai ouvir, ele pega e bota. Não precisava disso porque a gente precisa do apoio da torcida. E tem, felizmente a gente tem aí, vai muitos torcedores que vêm para o estádio para criticar e de repente com isso pode trazer muito mais críticas. E a gente precisa do apoio porque a torcida aqui dentro de linhares é muito importante para nós. A gente, às vezes, vem jogar a gente joga aqui, adversários nossos já chegou e falou, pô, a gente sente em casa jogando ali porque os caras só criticam vocês, pô. A gente, eles levantam o ânimo da gente e botam vocês para baixo. Então, assim, a gente precisa desse apoio, que eles, ao invés de criticar, eles venham levantar a nossa moral, porque aqui não tem nenhum mestre, não tem nenhum Cristiano Ronaldo, pô. Entendeu? Para que eles possam ficar de olhada de campo e, e brilhar os olhos. Pô. Aqui tem jogadores comuns e que está dando sangue pela cidade a poder conquistar um título pela cidade que já desde 2007 não não, não consegue mais e só vem batendo na trave. O Augusto precisa corrigir essa questão de fazer muitas faltas em relação ao zagueiro tá certo tem que marcar lá fazer o seu papel mas o zagueiro fazer mais faltas nele nessa proteção aí mas jogou muito bem deu passes né Isso é muito bom deu assistência e fez o gol que bom e o Castro tendo entrado bem e o negócio do, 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 do Adriel é passar a borracha e todo mundo unido, Vida que segue. Bem, é, bola para frente, né? Numa cidade em que clubes e empresas de futebol precisam de apoio, né, até estrutural, nós temos que ter bastante cuidado com a repercussão de certos assuntos, embora não devamos os omitir em relação a eles. Com relação é, ao que o Adriel postou em Facebook, é, que atingiu aí a comissão técnica e, e jogadores, é, eu conversei até com o Adriel ontem, né? e ele disse que ficou de pedir desculpas aos colegas, já o fez, e ficou de pedir desculpas também à comissão técnica, e vai ficar à disposição, que bom, né, e que todos estejam unidos em torno de é, um só objetivo. Né? Só não pode deixar vazar né, essa questão aí de saída, de, de especulação sobre saída de técnico, essas coisas que também não tem sentido, pelo momento, não só do Vevé, que poderia assumir, como do Roberto. Não tem sentido, troca agora. E que ainda bem que o grupo está fechado também com o técnico, foi o que disse aqui o Zé Augusto, que foi escolhido o destaque do jogo lá pela nossa equipe eh, da Rádio Cultura. Vé -Vé é um bom técnico, mas no momento o Roberto está com o melhor retrospecto no Linhares Futebol Clube. Carlos Dori, valeu, um abraço. Ok, até mais. Gente, mais esportes logo, mais às 19 horas, no Sim Esportes, dentro do Sim Notícias. E amanhã, no programa Cultura nos Esportes, do pré-jogo para Linhares e Rio Branco e São Mateus e Linhares Futebol Clube. Vamos torcer pelo nosso futebol e valorizar o que é nosso. Parabéns, mulheres! Até logo!